estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Sainz, Verstappen e Charles Leclerc. Com o fim do treino classificatório, temos a ordem do grid definida para a corrida de amanhã. Acompanhem com a gente esta que promete ser uma corrida fantástica. Aqui costumava ser a abertura da temporada antes da pandemia. E agora, o Albert Park está de volta ao coração do calendário da Fórmula 1. Damos as boas-vindas à linda Melbourne para o GP da Austrália. Hoje a corrida é no estado de Victoria. Os pilotos terão 14 curvas e 5,3 km para percorrer uma velocidade de volta média de 193 km por hora. A proximidade com as barreiras torna os acidentes quase inevitáveis e a história recente mostra que o safety car é sempre uma possibilidade. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. É o Carlos Sainz na pole position, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Leclerc, Russell, Hamilton, Norris, Rodrigues, Pérez, o Oscar Piastri, Ocon, Stroll, Albon, Tsunoda, Gasly, Ricardo, o Liam Lawson, Magnussen, Hülkenberg, Joe e Valtteri Bottas começa a corrida no final do grid. E agora é hora de ir para a pista. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz. Não me deixe na mão.
Bom trabalho. Primeiro lugar. Corrida ganha. Mandou bem. Outro GP da Austrália esplêndido chega ao fim. E foi uma vitória totalmente merecida. Anthony Davidson, uma vitória retumbante hoje. O que o separou? Bom, a vitória veio com muita velocidade e ultrapassagens bem feitas. Por dentro, por fora, passando por baixo, vimos de tudo hoje. E é muito bom ver um grande prêmio sendo vencido dessa forma. Acho que essa corrida agradou aos puristas. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida. Mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-los subindo ao pódio. Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. É um resultado muito bom para Lewis Hamilton, que avança ainda mais no topo da tabela. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Para mim é Rodrigues. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo! Obrigado por lidar com isso. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. Elas vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!